O TVE Repórter dessa semana vai mostrar como funcionam os parques tecnológicos, empreendimentos que atuam dentro das universidades, como estão as pesquisas e o cenário das empresas que estão começando. Um programa produzido em conjunto com as emissoras parceiras UCSTV, UPFTV, TV Unicinos, TV Fevale, TV Univates e UNISC TV. TVE Repórter, quarta às 10 da noite.